dia, gente. Já que esse sol na cara aqui me iluminando. Ribeirão hoje abriu um pouco esse céu porque não para de chover. Mas vocês não querem saber sobre o clima, né? Vocês querem saber sobre como vai ser meu dia. Então tá. Meu dia vai começar com 4 horinhas de semiologia cardíaca com o meu tutor. Pra quem não sabe, o meu tutor é o professor que me acompanha na minha IC. É um ser humano maravilhoso. Adoro ele, vocês não têm ideia. Ele é incrível, todo mundo ama ele. E vai ser com ele, então estou ansiosa pra ver como vai ser. Mas acho que acaba meio-dia hoje. E desculpa o barulho da seta, gente, e a câmera tremendo. E aí ele. Depois disso a gente vai ter a prova. A prova é às 2 da tarde. Hoje, então, eu não vou almoçar, provavelmente eu vou comer um lanche. A moça do carro de trás tá olhando, porque eu tô falando com uma câmera, ao invés de usar o GPS, né? Mas segue o baile. E é isso, gente. Então, meu Deus, o mocinho vai entrar na minha frente, não. Tô dirigindo, gente. Preciso, né, prestar atenção, mas tá tudo... Ai, meu Deus, sou um ciclista. E ele quer me ultrapassar pela direita. Enfim, gente. E aí é isso. E aí eu tenho aula com esse prof. Eu não sei nem mais o que eu falei, mas tudo bem. Aí eu tenho prova de patologia pulmonar. Ui! Fizemos uma curva. Prova de patologia pulmonar. Graças a Deus, vai acabar o bloco de pulmão, porque eu não aguento mais ver pulmão na minha frente. Eu perdi já o foco da conversa porque eu tô dirigindo. Jesus Cristo, Pai amado. E vamos lá, o busão vai frear e nós freamos juntos. Vamos acelerar. Meu Deus, gente, o mocinho parou. Mocinho, pare. Foi. E minhas reações no trânsito são ótimas, né? Vocês vão tremer um pouquinho agora, desculpa. Peço desculpas. Eu não consigo ter foco em nenhuma conversa quando eu já gravei esse vídeo umas 20 vezes, eu não consigo ter foco. Não tá fácil. Vou contar um fato interessante. O carro tá cheirando abacaxi. Meus pais esqueceram dos abacaxis, vazaram dentro do carro. E tá cheirando abacaxi esse carro. Tá cheirando muito abacaxi, tá uma coisa assim incrível. Ai, nossa, parece que o moço tá com a luz da Hélio.